está para surgir. O que diz as Escrituras está prestes a cumprir. Num simples piscar de olhos, a igreja vai subir. Ao som dos clarins, o céu vai se abrir. Rock, grande evento será para aquela grande multidão. Os que morreram em Cristo ressuscitarão e verão o Cordeiro como Ele é. Rock, grande alegria será pra você que está preparado. Então você vai dizer: estou maravilhado. É demais, eu não tenho como explicar. Mas outra multidão, deixados para trás, estavam entre nós, porém adormecidos, foram surpreendidos e agora chorando sem a solução, sofrendo e gemendo o seu coração, dizendo então: é tardio demais. Oh, mas no reino dos céus, os santos a cantar o hino de vitória no reino da glória, exaltando o leão da tribo de Judá. Oh, aleluia, oh, aleluia, aleluia. Ao Cordeiro, ao Santo dos Santos, aleluia. Toda honra, toda glória sejam dadas ao leão da tribo de Judá. Oh, mas outra multidão, deixados para trás, assim, estavam entre nós, porém adormecidos, foram surpreendidos e agora chorando sem a solução, gritando e gemendo o seu